ama você conhece bem, né? São 110 unidades espalhadas pela cidade. Tem clínico geral, pediatra, ambulância, faz exame na hora e até pequenas cirurgias. Deu febre, dor de cabeça, caiu, machucou? Toca pra AMA. É uma benção aqui, não AMA. Gostou da AMA, né? Pois agora você vai conhecer a AMA Especialidade, outra ideia bacana do Kassab. Funciona assim. A pessoa primeiro passa pelo clínico geral do posto de saúde ou da AMA tradicional. Precisou de atendimento especializado, na hora é marcada uma nova consulta. Desta vez, na AMA Especialidade. Foi assim que o Zé Geraldo, que estava precisando de urologista, conheceu a AMA Especialidade do Capão Redondo. Assim que saiu o encaminhamento, daí dois dias eu já vim e passei com o médico. Além de urologia, a AMA Especialidade oferece serviços de cardiologia, endocrinologia, angiologia, reumatologia, neurologia e ortopedia. Maravilha mesmo, nota 10. E também faz exames complexos, como ultrassom, Holter, ecodoppler. Eu fiquei um ano esperando para fazer ultrassom. Agora aqui não, já marco, já faço aqui mesmo. A Maria Beatriz foi atendida na AMA Especialidade da Vila Bertioga. Parece que eu estou sendo recebida por um hospital particular. A Solange trouxe a mãe para uma consulta na AMA Especialidade do Jardim São Luís e ficou encantada com o médico. Ele pergunta para você se você entendeu, se você tem perguntas e olha bem no teu rosto, né? E a gente se sente à vontade. Kassab já fez 5 AMAs Especialidades. O homem tá fazendo alguma coisa que ninguém fez. E ó, até o final do ano ele vai entregar mais 10. A gente tá vendo que as pessoas estão mais, sabe, mais felizes, né, com o trabalho do Kassab. Melhorou muito e tem que dar os parabéns pro Kassab, porque é nota 10. Eu assumi há pouco mais de 2 anos. Dei continuidade ao trabalho do Serra. Tô trabalhando firme, trabalhando com seriedade para merecer a sua confiança. Mas vamos combinar uma coisa aqui. A saúde não está perfeita, mas está melhor do que era antes. Porque em toda eleição é a mesma coisa. Tem candidato que quer começar tudo de novo. E aí começa a inventar, fazer promessa mirabolante. São pessoas que já tiveram sua chance de fazer, não fizeram, e agora, na véspera da eleição, começa a criticar a cidade e o trabalho dos outros. Não está correto isso. Nós já entregamos 110 AMAs e agora estamos fazendo as AMAs com médicos especialistas. Já temos 5 funcionando e vamos trabalhar. As próximas AMAs especialidades vão ser a de Itaquera, Itaim Paulista, Jardim Iguatemi e a de São Mateus, na Zona Leste. A de Santo Amaro e da Capela do Socorro, na Zona Sul. E as AMAs especialidades da Vila Isolina Mazei, do Carandiru, do Parque Peruche e de Pirituba, na Zona Norte. Tá vendo só? O Kassab é diferente. Ele mostra as AMAs que fez e onde vão ser as novas AMAs especialidades que ele vai fazer. Quer mais um exemplo? Os hospitais. Todo mundo sabe que a Marta não fez nenhum hospital. Em 2 anos, o Kassab entregou 2, o Cidade Tiradentes e o M-Boi Mirim. E só quem entregou 2 hospitais, agora pode dizer que vai fazer mais. E com o Kassab é assim. Ele mostra onde e como vai fazer. Zona Leste, Complexo Hospitalar Artur Alvim, Vila Matilde. Endereço, Praça Gilberto Silva, na Rua Alves Maldonado. O novo complexo será construído aqui, ao lado desse pequeno hospital, que já existe, mas só atende casos mais simples. O novo complexo hospitalar terá centro cirúrgico completo, UTI, ala de ortopedia e uma central de ambulâncias para o SAMU. Zona Norte, Complexo Hospitalar Freguesia do Ó, Brasilândia. Nós vamos construir mais um hospital na Zona Norte. Ele vai ter 2 pavimentos, centro cirúrgico, UTI adulto e infantil e um laboratório para exames. Zona Sul, Hospital Municipal de Parelheiros, num terreno de mais de 13 mil metros quadrados. O novo hospital vai ser construído bem aqui, ao lado do pronto-socorro balneário São José. Além de UTI e centro cirúrgico, teremos também maternidade e médicos especialistas. O dinheiro para construir os 3 hospitais já está no orçamento e as obras começam no ano que vem. Agora São Paulo já sabe, são mais hospitais e o prefeito é Kassab. Heliópolis, olha só o tamanho, 125 mil moradores. Tem mais gente nesse pedaço de São Paulo aqui do que em muita cidade inteira, que nem Campos do Jordão ou Caraguatatuba. E sabe como é? Quanto maior o lugar, maior o problema.
pessoal aqui já passou cada apuro. Não faltava água, né? Saneamento básico não tinha. Era só barraco, não tinha asfalto, não tinha nada, né? A luz era o famoso gato. Mas com o Kassab, essa história tá mudando. O que o prefeito tá fazendo de obra aqui não é brincadeira. A tubulação de esgoto tá quase pronta. Tem água encanada na torneira e luz no poste. Nesse pedaço aqui, ó, tem tanta coisa em construção que só vendo do alto. Ou então pedindo ajuda pro Edielson. Aqui é onde a gente tá, a creche que vai entrar em funcionamento, né? Aqui é o Centro Cultural, aqui é a ITEC, ali o Instituto Bacareri, lá em cima o Novo Céu, que vai ser construído. Baiano porreta esse Edielson, porreta que nem o prefeito. Desde o começo eu tô aqui, nenhum outro prefeito entrou aqui, entendeu? Quem fez mesmo isso aqui foi o Kassab. E faz pra todo mundo. O comércio local tá bombando. O Gelson, cabeleireiro, não para de trabalhar nem pra dar entrevista. Sábado aqui pra cortar o cabelo tem que pedir senha, porque senão fica complicado. A Gina começou vendendo roupa em casa. Hoje tem uma loja própria e mais de 1000 peças no estoque. Ô, louco. Quando eu cheguei aqui, eu era assalariada. E as ruas eram no chão. Hoje as ruas asfaltadas. Hoje todos têm a sua moradia própria. Então, Heliópolis cresceu bastante. E eu cresci junto. Agora, o que dá gosto mesmo de ver são as casinhas coloridas que o Kassab está fazendo em Heliópolis. A da Dona Lúcia é... azul. Número 6, Rua João Xavier. A da Dona Aline tem até jardinzinho, ó. Que beleza. A minha é uma casa. Nunca tive uma casa assim de ventilação, né? Quer ver a casa por dentro? Chá com a Dona Maria. Ela tem o maior prazer de mostrar. É o quarto. É bonito, eu gosto. Foi feita essa mesinha, é americana, né? A minha salinha. Aqui é a minha cozinha. Que a família é grande. Onde todo mundo se reúne. Quando a gente olhava para baixo assim, só via aquele monte de barraco. Hoje, a visão é outra. Heliópolis hoje é um bairro. Entendeu agora por que o povão de Heliópolis recebe o Kassab com o maior carinho? Outro dia mesmo ele esteve aqui. Seja bem-vindo aqui no nosso núcleo da Lagoa, da Neguinha da Lagoa. Conversou, jogou dominó. Pô, tá na hora de passar, né? Visitou a rádio comunitária. Graças pela visita, viu? Ele foi dos que veio, né, na Assembleia Geral aqui do povo, para garantir pro povo que tudo que for feito aqui dentro é com a participação do povo, e o povo viu isso. Por isso é que eu digo, deixa o Kassab aí, gente. Com ele, a antiga favela tá virando um bairro de verdade. Dos velhos tempos, só vai ficar o amor por Heliópolis. Favela, ô, favela que me viu nascer, eu abro meu peito e canto amor por você. Olha, gente, sabe qual é o meu sonho? É continuar tudo isso que a gente começou, que tá dando certo, fazer coisa nova, para daqui a 4 anos poder caminhar pela rua e você me dizer: valeu, Kassab. Você honrou meu voto e foi um cara legal para a cidade. Aí, o meu serviço vai estar completo. Obrigado, São Paulo. Até amanhã. Faz o que tem que fazer, trabalha direito. Que se manda bem, Kassab prefeito. Kassab manda bem, Kassab prefeito.